Salve rapaziada, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é RD, trazendo mais um produto bacana da ClickSound. Dessa vez a película protetora de soleiras universal, muito bacana. O link tá aí na descrição do vídeo. A gente vai mostrar a instalação para vocês. E eu vou usar o pano de microfibra da AutoShine e a cera líquida da AutoShine para estar fazendo a limpeza. Acompanhe aí. Não esqueça de curtir a página da ClickSound, entrar no site e acompanhar todas as ofertas e aproveite o cupom de desconto da RD. Beleza? Bora! Primeiro você efetua a limpeza para a área ficar bem limpa. Eu vou usar a cera, você pode usar qualquer produto que você quiser, mas a cera da AutoShine, ela limpa legal e não deixa oleoso, não pode ficar oleoso, tá galera? Primeira vez que eu tô abrindo o kit com vocês aqui. Ele vem duas medidas, um par com uma medida e um outro par com outra, que é as traseiras, né? Faça uma marcação da onde você tá colocando, para você colocar os dois iguais. And you twist this, luck is down and you diss this. Got two plugs like an outlet. Got loud money you shout at. My lowest goal, get mad rich. Your highest goal, have a bad bitch. See I run my life, no sad shit. My head in a box, that's Brad Pitt. She roll with me, no fee flat. Loyalty to a T-stat, I see that, bleed that. She fuck with me, I need that. She fuck with me, I need that. Ele já tem uns risquinhos aqui, está vendo, ó? Às vezes o pessoal vai sair, coloca o pé, ó, aí risca bem essa curvinha aqui, ó. A soleira é para proteger isso. Vamos lá. Então é isso, galera. Vocês viram, a instalação é muito fácil, muito prática. Você protege a soleira do seu carro e ainda fica uma estética bem legal. É preto, discreto. Vale a pena, galera. Então o link está aí na descrição do vídeo. Aproveite o cupom de desconto RD. E muito obrigado, até o próximo produto. ClickSound, a entrega mais rápida do Brasil, ao alcance de um clique. Até a próxima, tchau. Am I really in my right mind?